funny how the story goes. Little hope, but bigger dreams. They try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. Começando mais um vlog por aqui, hoje diretamente de Sierra Nevada. Viemos aqui para fazer um esquibunda, né, na realidade, que a gente trouxe um negocinho aquele de escorregar com a bunda. Então trouxemos uns amigos brasileiros e vamos aproveitar muito porque não tá tão frio. Acho que tá fazendo 7 graus, para vocês terem uma ideia, eu tô sem casaco agora e tô tranquilo aqui. Da outra vez que a gente veio, acho que fazia menos 11. E daí mesmo cheio de roupa, a gente tava tremendo. Então, tá ótimo, tem um solzinho gostoso. Agora, a única dificuldade tá sendo estacionar, porque decidimos dormir um pouco mais e vir mais tarde, e aí ferrou. Então fica a dica, quem vier pra Serra Nevada, tem que vir cedo mesmo pra poder estacionar, gente. Porque até o estacionamento pago tava todo fechadinho. Então vamos lá que eu vou mostrar tudinho pra vocês. Toothbrush next to the kitchen sink just to be kind. You'll be sleeping on the hallway couch least for some time. You made up your mind and I'm torn apart. Still hope you. A outra vez a gente veio aqui, olha. E fizemos o esquibunda aqui. Só que agora eles fecharam e colocaram pista de esqui. Então não tá dando pra fazer o que a gente quer. E aí tá o pessoal esquiando, ó. Até botaram essa fita aqui pra separar. E aí, ó. Infelizmente não tá rolando. E aí, pra vocês terem uma ideia, aqui tem essa parte. Só que tá cheio de criança, ó. E aí é bem pequenininho. Então não sabemos onde a gente vai ainda. Mas... aí o capitalismo, ó. Querem cobrar as pessoas grátis. Acabou o grátis aqui. Why can't we stay for the little things? Stay for the little things. Stay, fight for the little things. For every little reason we've got. I can hear you walking out the front. Estacionamos lá em cima e agora estamos descendo andando. Então, tá custando 10 euros ir de volta no teleférico. Só que como a pista é bonita, a gente decidiu descer andando. E aí, se a gente cansar no meio do caminho, a gente pega o teleférico lá pelo meio mesmo e voltar é 6,50. Então, até que tá bem bom assim de preço, né? E aí depois a gente vai conseguir ver essa vista ali do teleférico mesmo. E eu tô aqui no meio da rua. Aí meu guarda-costas fica ali, ó, controlando. Ai, gente, olha essa vista. Parece que eu peguei um negócio e coloquei aqui, né? Um fundo verde, alguma coisa assim, de tão lindo que é. While our bedroom's echoing empty and I'm all alone. You decided so fast. Viemos aqui num barzinho, gente. Aí eu pedi chocolate quente, não tinha. Então eu pedi um cafezinho com leite aqui pra dar uma esquentada. Com essa vista linda que vocês estão vendo aí atrás, ó. Maravilhoso, né? Aqui, ó. Um café com leite custa 2,50 e um chocolate quente 5 euros. Então tem que ter conta que aqui em cima as coisas são um pouquinho mais caras. Por isso que a gente sempre trouxe o nosso famoso sanduíche que a gente leva pra tudo que é lugar pra comer, pra não gastar dinheiro, né? Então nosso almoço tá garantido. Mas pra dar aquela esquentadinha, fico aqui com o meu café agora, apreciando essa vista maravilhosa. Estamos aqui na parte de restaurantes, gente, e tem muita gente com os esquis, tá tudo ocupado, quase não tem lugar pra sentar, porque agora é a hora do almoço. E aí o pessoal deixa aqui, ó, gente, deixa os esquis, o snowboard aqui, e nunca escutei nada assim de alguém roubar alguma coisa assim, né? Mas fica solto, ó, se alguém quiser pode pegar. Mas olha, gente,
E aí de noite, normalmente nesses bares costuma ter festa, música e tal, pro pessoal que às 5 horas da tarde fecha a parte da pista de esqui, né? Então a partir das 5 o pessoal já vem todo aqui pra baixo. E olha isso, tem muita gente, eles ficam gritando lá, ó, os pedidos. Viemos aqui na parte infantil, então eles têm várias atividades, só que tudo você tem que pagar, né, gente? Aqui tem uma bicicleta de neve, um trinê? Não sei como é que fala em português, gente, mas tipo um trinê de neve. Também tem um brinquedinho de pula-pula para as crianças, até 80 quilos, né? 80 quilos acho que dá pra gente entrar. E aí tem um que é tipo um carrinho que vai pela montanha, a gente quer ver se a gente consegue, só que é só até as 4h30, então não sei se vai rolar. Tem uma fila, gente, gigantesca. Então já fica essa dica pra vocês também. A maioria das atividades termina às 4h30, então é bom vir cedo, né? Pra você não ter que ficar só o tempo da fila e fazer uma atividade e acabou. O trinê, esse aqui, ó, gente, que vocês estão vendo aqui, ó. Ele vem, daí a pessoa sobe e aí ele dá todo um passeio na montanha. Eu não sei a duração do passeio, mas infelizmente a gente não vai ficar esperando, porque essa fila aqui é só pra entrar, ó. O pessoal todo já comprou o ticket, então não vamos entrar. Vamos subir aqui pra ver se eu consigo ver alguma coisa. Olha que legal. E aí tu pode controlar a velocidade até 40 km por hora. Mais que isso não dá. Estamos aqui na fila esperando, gente, ó, pra subir no teleférico. Só que a Sophie tá nervosa, que ela vai ter que ir sozinha, gente, porque é dois sozinha. Casais e aí ela, ó. Sophie, você vai conseguir, você vai conseguir. Palavras disso. Foi de boa? Gente, deixa eu contar pra vocês do dia que eu fui esquiar e chorei. Chorei horrores, chorei. Cheguei lá em cima da montanha, porque o meu namorado aí, que tá gravando, me convenceu de dar um passeio no teleférico e daí depois eu dava a volta. Só que na hora que você vai esquiar, eles não deixam você dar a volta, você tem que descer. Desci, cheguei lá em cima, comecei a me tremer toda, chorei. Daí não queria descer, peguei os esquis na mão e desci andando, vocês acreditam? Uma montanha, cheguei numa canseira, num suador, brava com o André, dizendo que era culpa dele, que me obrigou a ir no teleférico. Fui esquiar duas vezes, gente. Não gostei, assim, muito, então é bem caro pra esquiar, então, assim, acabei não indo mais. Por isso não tem vlog aqui. Gravei umas coisas e tal, mas eu fiquei tão ansiosa, tão nervosa, que acabei esquecendo de gravar. Chorei, fiquei brava com todo mundo, me sentei lá sozinha. Enquanto todo mundo esquiava, descia a montanha, eu não conseguia. Eu caía muito, tinha medo, daí fiquei, tipo, paralisada. Então, assim, recomendo experimentar, recomendo. Mas não, eu tentei duas vezes, né, gente, aí deu que não era pra mim. Mas o teleférico eu gosto, sim, esse passeinho, né? Ó, bem de boa, assim. Não é muito seguro, porque não tem nada segurando. Mas se vai as crianças, a gente vai, né? E a vista é linda. Bom, tem medo? Não. O André nunca tem medo de nada. Ele vai esquiar? Um dia você sabe esquiar. Vai jogar vôlei? Um dia você sabe jogar vôlei. Vai nadar? Um dia você sabe nadar? É que eu queria ter esse dom. Eu ainda não aprendi uma coisa, assim, que eu vou de primeira e digo, uau, esse é a minha coisa, entendeu? Sempre demoro, não sei qual é a esquerda e qual é a direita. Quando eu fui esquiar, amor, não é verdade, que ele dizia esquerda, eu ia pra direita, ficava nervosa, daí eu esqueci, entendeu? Eu ia pra direita, ele dizia, onde é que tu vai? E gritava, esquerda, eu ia pra direita. Pero lo hacía muy bien. El primer día, que es muy difícil aprender, es verdad que la profesora al final... A gente pegou uma professora, apagou, a mulher não tinha paciência, e aí gritava comigo, gente, gritava comigo. Aí me senti muito mal, me senti bulinada. Pero cuando hicimos juntos ya hacía bien, giraba y todo, frenaba. Sí, pero muy lento. Muito devagar. No primeiro dia? É. Mas daí esse aqui que inventou que queria que eu fosse lá na montanha alta. Só que o que aconteceu? Eu, quando tinha uma curvinha mais assim, eu sempre caía de bunda. Aí tu imagina numa montanha dessas aí que apareceu aí nos vídeos. Eu fiquei, me deu nervoso. Eu nunca tinha virado nervoso assim, de ficar paralisada. Aí comecei a me tremer toda. Não queria chorar, só que daí o André começou a botar pressão. Assim, vamos, você consegue. Aquele tipo um motivador, coach. E eu comecei a chorar. Assim, não dá. Não consigo, me tremi toda e não foi. E aí tu foi duas vezes que é sozinho, né, amor? Sim, três, já. Sim. Tá nervosa? Um pouquinho.
Gostou do passeio? Muito! Sobe, como é que você se sentiu indo sozinha? Que teve que encarar esse desafio na marra. Foi sozinha, gente. Eu fui só. Me deu muito medo. Porque eu percebi que eu tenho medo de altura. Porque se eu caísse ali, ó, eu rolava. Mas todo mundo é. É. Mas é lindo. Tipo assim, é lindo de ver e tal. Mas se eu me mexesse ali, mexia um negócio, eu entrava em pânico. Mas deu tudo certo. Deu ainda pra ligar pra minha mãe, mostrar tudo. Então foi. Mas tu achou pior entrar ou sair? Quê? Entrar no negócio. Eu acho que entrar. Sair porque eles frearam pra mim. Eles diminuíram a velocidade ali na hora que eu fui sair. E aí facilitou. Mas é lindo demais. Então vale super a pena fazer esse caminhozinho. Vale, né? É lindo e demora. Demora bastante. Demora um pouquinho. Tipo, é 6h50, mas é um bom passeio, né? É. Não fica tipo um minutinho e já acabou. Sim, um minuto e já acaba, não. E aí eu gostei bastante. Até o cachorro tem medo. Ai, que bonitinho. Paramos aqui, gente, ó, com a nossa sacola marmiteiros, pra, com essa vista aqui no meio do caminho, pra comer. Tá todo mundo, olha, todo mundo com frio, comendo. O Rodrigo comeu sanduíche, segurando. E olha a comida que a gente trouxe. Tu acha que a gente comeu? Nem metade, olha aqui. Tudo isso, eu trouxe até cereal. E aqui tem mais. Pra uma semana. A única coisa boa é que, ó, olha a vista. O André quase me mata do coração, que eu achei que ia cair aqui, ó. Mas essa vista é mala, né? Achamos a neve pra Sophie conhecer. Porque ela não tinha tocado a neve ainda, gente. Aí entramos aqui no meio do mato. Ui, pra ela poder ver. Nossa, ai. Joga, joga, joga na Sophie. E voltou, e voltou inteira. Voltou, tá boa, essa bolinha tá muito gelado. O gelo é muito gelado. Não sei como. Pera, tem que ir na neve. Com a neve. Aí, aí. A gente tá fazendo nosso próprio boneco de neve. Porque hoje a gente não viu quase a neve. A gente viu, mas a gente não tocou. Então a gente parou no meio da estrada mesmo pra fazer. Ah, ó, queria que já. Não tava bem. Fiquei paraplégico. É mais difícil que parece, gente. Parece que não vai ver a bolinha, já era. Ai, meu Deus, peraí. Caiu um pedaço aqui. Ai, meu Deus. Venga, o segundo está bien, ahora el tercero. Tem um cabelo aqui. Não, a um se cai. Não, se vai cair. Se põe o terceiro, se cai. Eu já tô vendo. Eu já tenho o corpinho, já tenho o corpinho. Gente, o bom dessas calças aqui, ó, eu tô sentada na neve e eu não tô sentindo nada. Então vale a pena o investimento se pra quem vem assim... Com certeza, porque olha aqui. É, tá só tudo molhada. Está muito frio. E eu não tô sentindo nada. E eu tô com nada. Duas calças, mas tá molhada as duas. Bueno, no paso. ¿Está bien? Vaya cara. Ahora cuando dos palos para la mano, mira aquí. Sí. Sí. Cuidado que se puede partir, se mete me mucho. Este... Pequeño, aquí, mira, aquí hay uno, mira pequeño. Así. Ah, sí, ese aquí también. Espera. Este, pero es un brazo mayor que el otro. Un poco. Yo voy a cortar un poco aquí. ¡Pero a su cara! Não pode destruir ele, meu Deus. Vai fazendo assim, ó. Tipo, qual é a altura do braço aqui? Assim? Aí, é. Olha que bonitinho, ó. Ai, ficou fofo. Achei fofo. É. Eu tô com medo de destruir. Morreu. Morreu. Al quirófano. Al quirófano. Ninguém toca. Ele tá assim. Fizemos o primeiro boneco de neve, gente. Eu nunca fiz também. A gente sempre achou um pronto e aí tirou foto. Ficou meio lindo, terrorífico. Maravilhoso. Mas eu achei assim que pro primeiro ficou mara. Leave your toothbrush next to the kitchen sink just to be kind. You'll be sleeping on the hallway coach leaves for some time. You made up your mind, and I'm torn up.